Felicidade para mim, assim, é eu ter a minha família e eles me aceitar do jeito que eu sou. Eu não ser diferente perto de ninguém, assim. E eu sou muito feliz com tudo que eu tenho, tudo que Deus me deu. Eu sofri um acidente quando eu tinha 7 anos. Eu, bem na frente da minha casa, assim, eu atravessei na estrada e fui atropelado por um caminhão. Tenho bastante amigos, assim, que me conheceram, imagina, desde antes do meu acidente. É, me respeitaram muito, assim, são pessoas que para eles não fazem a mínima diferença. Eles não olham para tua perna, entendeu? Eles olham para ti. O meu marido hoje, gente, ele me deu muita força. É por ele, assim, eu só saía de vestido, de short, assim, ele não tá nem aí, sabe? Assim, já que tu é bonita, tem corpo bonito, tem que mostrar. Tive a oportunidade de ir para São Paulo. A Comfort Pass, eles foram me buscar no hotel. Vim pra cá e fiquei uma semana aqui. Daí foi onde eu fiz uma prótese nova, arrumei a outra que eu tinha. E daí ali o meu mundo abriu.